Se você pudesse escolher pra bater um pênalti, você como jogador ou Gabigol? Gabigol. Sem dúvida nenhuma, eu escolheria ele. Você ou Veiga? Acredito mais nele do que em mim mesmo batendo pênalti. Eu e o Veiga? É. Com certeza o Veiga. Você e Pedro? Hoje, quando eu vi o Pedro começar a bater, eu escolheria a mim. Hoje o Pedro bate melhor que eu, tem mais categoria, mais calma. Você ou Reinaldo? Reinaldo, sem dúvida nenhuma. Tem melhor aproveitamento que eu. Quem Fábio, mais? Você ou Fábio Santos? Fábio Santos não erra pênalti. Há 20 anos atrás, eu escolheria a mim mesmo. Hoje, escolheria o Fábio Santos. Você ou Ganso? Ah, o Ganso é mais genial que... Acho que em quase... Exceto no gol, ele é mais genial que eu em tudo. Mas acho que no pênalti eu ainda... Essa eu vou ter... Essa, acho que eu ganhei do Ganso. O Ganso, acho que eu... Entre eu e o Ganso, apesar que o Ganso bateu em momentos decisivos e foi bem. Mas é um dos jogadores que eu mais tenho admiração no futebol. Mas acho que no pênalti eu ainda...